E aí, beleza? Entendeu o conteúdo desse vídeo que você vai ver na sequência? Sem dúvida nenhuma, foi o que fez com que eu mais melhorasse os meus resultados no meu dia a dia, né? Ali eu começava a entender que só mudando as minhas atitudes eu chegaria a resultados diferentes, né? Para ser específico, esse vídeo ele foi gravado em julho de 2017, né? Ele foi gravado no ano passado e eu gostaria de dividir com você. Eu acho que o conteúdo desse vídeo não só me motiva a cada dia que eu vejo ele, mas também me faz seguir em frente. Chegando aqui em a represa aqui de Nazaré Paulista. Acho que daqui que vem a maioria da água que o pessoal de São Paulo, estado de São Paulo, interior de São Paulo, bebe. Tava pensando aqui, que louco. Imagina se sei lá, do nada aparecesse um cachorro aqui. Já vai fazer mais ou menos 1h28 que eu tô pedalando. Cerca de 31 km. Ainda falta 40 km para me chegar em casa. E se aparecesse um cachorro aqui, por mais que eu tô cansado, começando a ficar um pouco fadigado, começasse a correr atrás de mim, sem dúvida nenhuma eu ia começar a pedalar mais rápido. E mais rápido e mais rápido. Até que chegasse no, numa situação, num ponto confortável. E é isso que a gente chega a algum momento da vida da gente que a gente tem que imaginar. Sei lá, botar um cachorro pra correr atrás. Botar um cachorro pra correr atrás da gente e sair do lugar que a gente tá. Caminhos iguais não vão te levar a resultados diferentes. Caminhos diferentes, querendo ou não, vão acabar te levando a resultados diferentes. Então é isso aí. Valeu, galera. Bora que ainda falta muito.